Olá, criançada do terceiro ano, tudo bem? Vocês conseguiram realizar as atividades de ciências humanas e da natureza? E aí, vocês acharam difícil ou fácil? Vamos lá para a correção? Todos participando com lápis e borracha, atividade no caderno ou na folha impressa? Vamos? Combinado, então. Leia a reportagem do jornal O Atibaense. Aprecie. Aprecie a fotografia e responda as questões de 31 a 37. Lago do Major. Atibaia é marcada pela exuberância de suas belezas naturais, seu clima agradável e sua localização estratégica. Vem se destacando no cenário nacional por meio de sua cultura, turismo e religiosidade. O Monumento Natural Estadual da Pedra Grande é uma unidade de conservação e o cartão postal de Atibaia, tombado pelo Condepate em 1983. É o local mais visitado pelos turistas que procuram nossa cidade. O Parque Estadual do Itapetinga, com uma rica flora e fauna, liga fragmentos remanescentes da Mata Atlântica, como a Serra da Mantiqueira. Destaca-se neste bioma a Reserva do Vuna, área de mais de 300 hectares, formada por cascatas, lajes, grutas, lagos e riachos. A religiosidade é marcante na cidade e se mantém por meio de tradições e crenças transmitidas através de gerações. A dança das congadas, o ciclo natalino e a cultura tradicional paulista, representada no Revelando São Paulo, entre serras e águas, ajudam a perpetuar essas tradições. As igrejas misturam-se às paisagens e fazem parte da história do povo atibaiano. A de São João Batista é a mais antiga, erguida em 1665 pelos escravos. A igreja Nossa Senhora do Rosário, erguida em 1763, surgiu como protetora das classes humildes e recebe as festividades do ciclo natalino. O município abriga ainda o Santuário de Xoistes e capelas que se encontram em antigas fazendas. O Parque Municipal Edmundo Zanoni, local de encontro de famílias e casais, abriga o Salão dos Artesãos e o Museu de História Natural, além de playground e um lago com pedalinhos. No local é realizada a famosa Festa das Flores e Morangos, que atrai centenas de visitantes todos os anos, sendo conhecida internacionalmente. Então está aqui, estas informações estão no Conheça Mais em www.atibaiatour.com.br. Então vamos às perguntas? 31. De qual posição foi tirada a fotografia? Então, esta fotografia aqui, ó, gente, do Lago do Major. Esta fotografia, observando a fotografia, foi tirada de cima para baixo? B, de baixo para cima? C, da mesma altura? Ou D, nenhuma das alternativas? Então, pelo que nós estudamos, D, nenhuma das alternativas. Aqui não está marcando nenhuma das alternativas, pelo que nós estudamos no nosso livro. 32. A fotografia é de um ponto de referência bastante conhecido da cidade. Qual é o nome desse local? A foto, letrinha B, é do Lago do Major.
33. Descreva os elementos naturais que observamos na fotografia. Então, naturais é aqueles que vêm da natureza. Então, podemos observar árvores, água, né? Aqui tem a serra, pedra grande, tudo que vem da natureza. 34. De acordo com o texto, qual é o nome da igreja mais antiga? Letrinha A, São João Batista. 35. A festa das flores e morangos é realizada no C, no Parque Edmundo Zanoni. Isso mesmo, acertou. 36. Quais são os espaços públicos da sua cidade que você e sua família costumam frequentar? Espaços públicos aonde todas as pessoas podem entrar, andar, né, passear. Pode ser praças, parques, igrejas, essas citadas, o Lago do Major, a Pedra Grande, tá bom? Você pode citar, tá? 37. Desenhe e escreva o nome do local mais visitado pelos turistas que procuram sua cidade. É a Pedra Grande, está escrito lá no texto. Pedra Grande. Então, aqui neste espaço ou no seu caderno, você pode desenhar. Ah, Pro, mas eu não sei desenhar a Pedra Grande. Dá uma olhadinha aí no seu caderno, na capa do caderno, na foto, tá? E aí você tem uma referência de como desenhar a Pedra Grande. Observe o mapa e responda as questões de 38 a 40. O mapa extraído do Google Maps traça um percurso do terminal rodoviário até que local? Então, olha aqui, ó, terminal rodoviário da Estância de Atibaia e vai até o Lago do Major. Olha aqui o ponto de referência, o vermelhinho, Lago do Major. Então, você vai responder letrinha D, Lago do Major. 39. Agora é sua vez. Faça um mapa mental do trajeto que você faz da sua casa até a escola. Isso nós já fizemos algumas vezes lá na escola, na sala de aula. Desenhe e coloque os principais pontos de referência, que são o quê? Por onde você passa, né? Quais são os pontos de referência da sua casa até a escola? Tem alguma igreja? Tem algum mercado? Tem algum bar? Tem alguma árvore que é muito grande? Alguma placa, né? E aí você coloca, tá? Você desenha e você escreve. Combinado? Isso aí, muito bem. 40. No trajeto da sua casa até a escola, que tipo de construção é predominante? Construção, o que o homem constrói. Pode assinalar mais de uma alternativa. São casas comerciais? Casas comerciais, aquelas que vendem alguma coisa. Residências? Casas de moradores para as pessoas morarem. Indústrias e fábricas? Ou plantações e vegetações? Aí é com vocês, porque depende do seu trajeto, da sua casa e até a escola. Então depende por onde você passa. Você vai colocar a sua resposta pessoal, tá bom, turminha? Então, um abraço no coração de vocês. Fiquem com Deus, se cuidem. Essas foram as atividades da semana passada, tá bom? Ou quem recebeu as folhas impressas da escola essa semana, fez essa semana. Corrijam, estudem, né? E até a próxima semana. Combinado? Até mais!